nada! Pai... Arden! Meu Deus, Adam! Adam! Ah, meu Deus! Clint! Estamos aqui! Encontrei ele! Encontrei! Eu encontrei! Vem aqui! Oi, Bill. Ligaram da sede. E? Não é bom. Desculpa, com quem você falou? Com a Janice. Só um instante. Alô? Ah, oi. Não, isso não importa. Porque ele não liga. Tá, eu vou lembrá-lo. 6:30. Não. Porque ele é assim? Tá, eu também te amo. Tchau. Desculpe. A sede quer que faça isso agora. Querem tentar salvar o terceiro trimestre. Eles mandaram demitir essas pessoas até o final do mês. Quantos até o final do mês? 4. 4, Bill? Meu Deus, 4? Temos que fazer isso. 4 pessoas sem trabalho é melhor do que 50. Droga. Não, liga de novo para a sede e veja se podemos fazer alguma coisa, por favor. Eles não vão ceder, Clint. Então que esses empresários palhaços venham aqui e falem com eles. Falem para as famílias deles que não têm trabalho, dinheiro. Desculpa, Bill, não é com você, tá? Entendo. Oi, Gary, o que que houve? Tem um cara aqui falando que é seu irmão. O Adam? É. Obrigado, eu já tô indo. Oi, Adam. Oi. Não esperava que viesse aqui, pensei que fosse direto para casa. Bom, eu pensei em vir aqui para rever o lugar. Não esperou muito, não, né? Não, não, eles me deram café. Mas você não tomou. Não. Essa coisa tá aqui desde que a gente era criança. É. Tá fazendo o antigo trabalho do pai, né? Bom, mais ou menos, eu acho. Sou chefe de operações.
O pai odiava sentar atrás de uma mesa, né? Verdade. Posso te levar para ver tudo se quiser, mas pouca coisa mudou. Claro. Tá bom. Mas vai ter que usar isso, amigão. Escuta, pensando bem, talvez eu encontre você em casa. Vou dar um rolê na cidade. Tá, sem problema. A gente se vê. Ah, olha só. O jantar é às 6:30, tá bom? 6:30. Beleza. Eu já me encontrei com o tio Adam? Não, ainda não encontrou. Eu tô com fome. Eu também tô. Tá, bom, vamos comer. Será que é ele? Tomara que seja. Fiquem sentados, tá? Oi. Tá atrasado. Foi mal, eu perdi a noção do tempo. Sei como é. Bom, vem conhecer a família. Pessoal, esse é o tio Adam. Oi. É bom te ver, Adam. Igualmente, Sophie. Vamos sentar. Oi, amigão. Oi. Quantos anos você tem? 6. E ela é minha irmã caçula. Tem 3. 3, é? Oi. Quase começamos sem você. Valeu por esperarem. Eu dei uma volta pela cidade hoje, recordando os velhos tempos. Ah, é? É. Continua tudo igualzinho. Tava esperando o quê? Expansão urbana de edifícios comerciais e cafeterias? Uma Starbucks, talvez? É uma vida simples, Adam. É. O que foi? Eu não falei nada. Eu conheço esse olhar. Eu não acredito que o Bradley já tá desse tamanho. É. Ele já vai fazer 7 no próximo verão. Caramba. Ele gosta de caçar como o pai? É claro. Mais passarinhos. Se ele tivesse que atirar num cervo, iria chorar. Eu ia morrer de chorar se atirasse num... Tô falando sério. Olha só, eu posso terminar aqui. É mesmo? É, pode ir. Obrigado. Eu não lavo louça faz uns 10 anos, então tô fora de forma. Adam. Ele tá adorando você aqui.
Somente a roupa pendurada e corpos. Aonde vai? Eu vou me encontrar com uma galera no bar da Lucy. Tá. Tá bom. O que foi? Nada. Dá pra relaxar? A gente vai ficar junto 6 dias. Eu sei. Só não esquece que temos que acordar amanhã bem cedo. Eu estarei pronto. 6:30 da manhã. Tranquilo. Pois é, é que você pode... Eu posso o quê? Perder a noção do tempo. Dá pra ficar de boa. É um acampamento, não um lançamento de foguete. Tá bom. Se eu fosse você, não iria ao bar da Lucy. Vai acabar bêbado e casando com uma das garotas daqui. Eu teria que estar muito bêbado pra acabar casando com uma caipira dessa cidade. Ah... Tá me chamando de caipira? Quê? Não, olha, você... Quer dizer... Qual é? Você me entendeu, né? Se voltar bêbado, vou mandar as crianças no seu quarto às 6 da manhã. Valeu. Aí, vocês deviam fazer uma reforminha aqui. Tá a mesma coisa desde 86, começando pelo sofá. Eu gosto desse sofá. É, eu também. Mas a gente devia trocar o papel de parede. Quer que eu vá até o carro e pegue uma camisa melhor? Quer dizer, que coisa é essa, afinal? O nome é camiseta. É uma coisa nova. Eu conheço ele. Inventou o comunismo. É, mais ou menos isso. O que foi? Acabou virando comunista agora ou o quê? Por que tá aqui? Ah, eu vim visitar o meu irmão. Na verdade, vou caçar com ele, acredite ou não. Ninguém pegou nada maior que uma galinha nos últimos 5 anos. Seu irmão deve estar maluco, você acha que pode pegar um cervo? Bom, eu espero que a gente não veja nenhum. Você não odiava caçar? É, ainda odeio. Vai ver, o cliente sabe o que a gente não sabe. Aonde vocês vão, afinal? Vamos subir até o Planalto. O que foi? Lembra do Doug Grant, da loja de ferragens? Não. Ele foi até lá 10 anos atrás. Cara, isso foi há 15 anos. E o Doug, na verdade, era retardado. Cala a boca. Ele não era retardado. Era retardado, tá, sim. Tá, não importa. O que houve com ele? Ele foi até o Planalto... e nunca mais voltou. E ficou nisso? Ninguém ficou sabendo o que aconteceu com esse cara? Não esquenta. A gente te procura. Eu vou ali pegar uma bebida. Carregou o celular? Já, mas acontece que... o celular não funciona depois de 4 horas de trilha, então... Ah, isso é bem conveniente para você. Não é? Acredite, meu amor, eu... ligaria se eu pudesse. 6 dias só com meu irmão. Certamente eu vou acabar falando com as árvores. Boa noite. Boa noite. Clint. Oi. Não vai atirar no seu irmão. Eu só não quero ouvir uma história que eu não posso ouvir. Cara, você tá errado. Verdade, porque ela, eu sei lá, ela virou bem rápido e de repente os peitos dela estavam batendo na minha cara, sabe? Como assim ela virou? Como isso aconteceu? Pois é. Gente, é tarde. É mesmo? Eu tenho que ir pra casa. Aí, saúde. Foi bom ver vocês. Saúde. É, igualmente. Vê se não demora mais 15 anos pra voltar. Se eu demorar, aposto que vão estar sentados aqui. Eu espero que sim. Falou. Belê. Ah, valeu. Paz. Ai, que merda. Ai. Cuidado onde ando. Fui.
Meu Deus, Adam. Oh, o que aconteceu com você? Clint! Estamos aqui! O chão é horrível. Nunca ninguém reclamou disso. Você é o primeiro. Café? Se divertiu com seus amigos? Te encontro lá fora. O que foi? O que você está levando nessa mochila aí? Estou levando comida, estou levando meu saco de dormir. Que tipo de saco de dormir? Que diferença isso faz? Vai estar muito frio lá em cima. Eu não sei que tipo de saco de dormir é esse. Ué, o que é isso? Seu saco de dormir. Pra quê? Eu tive um pressentimento. Olha, só porque você pensa que sabe o que está fazendo não significa que eu precise que traga um pra mim. Tá. Então vamos no seu carro. Por que você tem que ser um babaca, hein? Tô vendo que trocou a caminhonete do pai. Pois é, ele já morreu faz alguns anos. Ele te deixou a casa, a caminhonete. Deixou mais o quê? É culpa? Você quase me matou de susto. Podemos ir? Quero chegar antes do anoitecer. É a arma do pai? É. Posso usar a sua? Não. Não vai acertar nada com a arma do papai. E o piloto? Também não. Tá pronto? Não. Nossa, eu adoro esse lugar. É bacana. Até onde a gente vai? Nós vamos andando até aquele ponto, depois iremos direto ao Planalto. Caramba! Eu só ainda não entendi por que a gente não pega esse quadriciclo e vai até lá.
Quer dizer, é uma máquina que foi feita para isso. Porque eu quero fazer isso da maneira antiga. Eu quero o som do motor e o cheiro da gasolina bem longe de mim. Poético. Quer dizer que a gente vai caminhando até o Planalto? Isso. Por quê? Nada, é que os caras me falaram uma coisa ontem. Tá bom, então conta. O que as meninas te falaram ontem? Nada, só falaram que ninguém mais vai até lá. Eles te contaram a história de Doug Grant? Isso. O Doug não tinha nada que vir até aqui. Ele era um retardado. Olha, no mundo civilizado não usamos mais essa palavra. Só para você saber. Que seja. As pessoas não costumam vir aqui porque é uma caminhada difícil, não por causa de fofoca. Eu aposto que tem um cervo enorme implorando para ser pego. E isso foi ideia sua. Morto. Hã? Tem um cervo enorme lá implorando para ser morto. É isso que você quis dizer. Olha, tanto faz. Mesmo que a gente erre, a gente pode se aproximar e bater nele com a arma. É, exatamente. Aí, que se dane. Escuta, eu tô nessa. Vamos encarar um cervo e matar ele. Pegar. Matar. Muito bem, Clint. Ele é seu alvo. Não leve sua cabeça até a mira, leve a mira até a sua cabeça. Tá. Mire um pouco para a direita, o vento vai impulsionar. Você vai acertá-lo no peito. Tá bom. Pode deixar. Você está pronto. Ele caiu. Belo tiro, filho. Agora o trabalho duro começa, hein? A diversão acaba quando o animal desaba. Ouça. A gente sempre guarda o cartucho do primeiro tiro. Tá bom, pai. Teremos luz por mais ou menos uma hora. Vamos ver o que a gente encontra? Não. Pode ir, fica à vontade. Acho que eu vou dar um tempo aqui mesmo. Tá bom. Ouviu o barulho? Difícil não ouvir. E você já tinha ouvido algo parecido? Não, nunca. Que foi isso, hein? Tenta relaxar. Tem muitas minas por aqui, devem estar perfurando e o som veio até aqui. Tá só acostumado com o barulho da cidade. Pois é, eu nunca ouvi um barulho desses. Nem na cidade, nem em lugar nenhum. E não era perfuração, isso eu tenho certeza. É sério? Quê? A fogueira. Ah, qual é? Ainda temos um dia de caminhada. Eu tô com frio. A fumaça vai impregnar nossa roupa e... Vai impregnar, tá, claro, porque você caça, né? É, porque eu caço, é. E você trouxe xixi de cervo? É isso que usamos pra mascarar o nosso cheiro, né? Xixi de cervo, você tem? Pra dizer a verdade, eu trouxe. Ah, então qual é o problema? Tá bom,
Só essa noite. Viu alguma coisa por lá? Vi. Uma pequena corça. Sério? Que beleza. De repente, a gente não precisa ir tão longe para achar um cervo. Ela deve ter se perdido. Os cervos grandes ficam lá em cima nessa época. Tá bom. O que é isso? Não é nada. Volta a dormir. Eu não vou conseguir dormir. Parece que está bem perto. É só a sua imaginação. Tudo parece mais intenso aqui. Oh! O que foi isso? Olha, não. Não faz isso. Não, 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 não. É sério. Eu vi alguma coisa. Tá. Vamos embora. Beleza? Eu não vou lá pra cima de jeito nenhum. Shhh. Ah. Eu te falei. Tudo parece mais intenso por aqui. Ai, ai. Acorda, mano. Iremos a pé daqui. Não dá pra gente ir de quadriciclo? Não. Mãe, mãe, mãe! Peguei um. Finalmente peguei. Cadê o Adam? Tá lá em cima. Tá bom. Oi. Ah, oi. Estão atrasados. É, tivemos que subir mais que o ano passado. Como é que foi? Foi muito bom. Pegou o primeiro cervo. Ele chorou? Claro que não. Devia ter levado o Adam. Ele não iria querer isso. É, mas devia ter chamado. Ele acha que você prefere o Clint. Não tem nada a ver. O Clint e eu só temos o mesmo gosto. Bom, talvez como o adulto da relação, você ache alguma coisa para você e o Adam fazerem juntos. Ei, ei, não, vai tomar banho antes de chegar perto de mim. Ai! Fora! Oi, Adam! Adivinha só! Adam, adivinha! Atirei num cervo. Mirei bem no peito. Que bom pra você, matou alguma coisa. Papai disse que foi o maior que ele viu em anos. Quase 14 pontos. Não tenho ideia do que significa. Ah, é que você tem que contar as vezes Clint, que ele... eu quis dizer que eu não me importo. Talvez você se importasse se fosse uma vez com a gente em vez de ficar lendo esses gibis idiotas. Ficar andando na mata, procurando alguma coisa pra matar? Não, obrigado. Você é um otário. Que seja. Babaca! Pode vir! Thank you.
Bem diferente das suas aulas de spinning e yoga, né? Cala a boca. A boa notícia é que só temos que ir até o topo dessa montanha. A má notícia é que temos que ir pelo caminho mais longo. Nós vamos até lá? Vamos. Por que não pegar o caminho mais curto e subir por aqui? Porque é muito íngreme, não temos corda e está carregando uma mochila de 20 quilos, é por isso. Não parece tão perigoso. Parecer pode ser ilusão, é mais sensato ir por aqui. Não, não. É uma hora e meia de caminhada. Eu vou por aqui. Ei, eu tô velho para te carregar. Tá bom. Não morra. Vai ignorar isso? Ai, mas que merda! Ai, eu não acredito nisso. Merda. Tudo bem, meninos? Agora chega. Clint, solta o seu irmão. Já chega. Vem. Tá bom. Adam, vai arrumar a mesa. Clint, tira essa roupa suja e fedorenta agora. Seu tio e eu costumávamos brigar como vocês. Ele também era um otário? Ele não é otário. Vocês são só diferentes. Você acha que é o primeiro irmão que se aborrece com o irmão caçula? Eu sei lá. Por que ele não pode ser normal? Eu sei que seu irmão não gosta das mesmas coisas que nós. O Adam deve achar que você não é normal. Odeio ele. Você sabia que o tempo muda tudo, amigão? Vai ter que aguentar firme e ser o irmão mais velho. Vou tentar. Ótimo. Agora vai se lavar para jantar. Está com cheiro de matadouro. Eu te amo, pai. Eu também te amo. Fala aí, Rambo. Vai 300 metros por ali. 300 metros? São uns 3 campos de futebol. Isso. E aí eu quero que você suba e vire à esquerda. Tá, mas se eu avistar um cervo, por que eu não posso atirar? Eu tô armado. Porque sua função é empurrá-lo para mim. Ah, saquei. Porque você quer atirar primeiro. Tudo bem, beleza, tranquilo. Fala sério. Vai logo.
Ei! E aí, você errou? Não, eu acertei, com certeza. Ele só não caiu. Não acredito que você atirou. Nem eu. Onde acertou ele? No peito, eu acho, mas ele se mexeu um pouquinho quando eu atirei. Como é que ele era? Era grande. Você tá bem? Tô. Vamos pegá-lo. Alguma coisa? Não, nada. O que é que foi isso? O que é que foi isso? Eu não sei. Anda, vamos embora. Vamos, Ada. O que é isso aí? É o nosso jantar. E vai ficar delicioso. Então. Ainda não acredito que você atirou. Nunca eu pensaria que você faria aquilo. Me sinto horrível por isso. Você come carne, não é? Devíamos voltar para casa amanhã. Não. Não podemos deixar aquele servo lá. Por que, de repente, está tão ansioso para ir para casa? Isso foi ideia sua. Por que você quis vir até aqui? Não que eu me importe. Eu tinha pensado em te ligar, mas... Por quê? Eu queria ver a cidade de novo. Depois de 15 anos? É que parecia o momento certo. Foi você que fez disso uma caçada. Eu achei que a gente podia acampar aqui. Eu ando tendo... sonhos. Você quis vir até aqui por causa de sonhos? Eu tenho que dizer que é um pouco estranho. Mas o pai ficaria feliz com isso. Por quê? Porque eu tô caçando? Não, seu idiota, porque... Apesar de tudo... Ele era nosso pai. Ele era mais pai para você. Você não fez a coisa certa quando ele precisou de você, fez? Ele não precisou de mim. Tinha você. Eu cuidei dele sozinho. Acha que foi divertido? Acha mesmo que ele iria me querer por perto? Eu queria você por perto. Eu queria você perto de mim. De mim? Você... Olha só, deixa para lá. Ele perguntava por você, todo o tempo. Ele queria saber o que estava fazendo e esperava que o visitasse uma última vez. Eu vim no enterro. No enterro? Isso foi um desfecho para você? Eu não vim aqui para defendê-lo. Aquela nossa vida acabou. Eu prometi para ele que faria a coisa certa. E quando você sugeriu vir até aqui, eu achei... que poderia encerrar o assunto. Você e eu nunca concordamos sobre nosso pai. Se para você está tudo bem, eu concordo em encerrar o assunto. Não vai levar a nada.
O que separou você e o papai, afinal? Você. Quem é você? Você está bem? Eu tô. É que eu tive... Eu tive um pesadelo. Quer mamadeira? Nada, encontrei. Tá brincando? Que maravilha. Vamos nessa. Vamos. Talvez a gente veja alguma coisa ali em cima. Onde? Que merda! Vamos. Vamos lá. E é isso. Adam. Isso aqui é uma grande roubada, Adam. Só um instante. Não, não. Não, Adam. Isso aqui é uma péssima ideia. Eu reconheço esse lugar. Ele é... Isso não me interessa. Vamos sair daqui. É, tem razão. Vamos embora daqui.
Aguenta firme aí! Aguenta firme, aguenta firme! Calma! O que você fez? Eu sinto muito, foi necessário. Não conseguiria se mexer sem isso. Oh, você tem morfina na mochila? Não, desculpe. O que você quer? Eu pego para você. Você pode até tentar, mas não espere muito. Nada. Vamos para um local melhor amanhã cedo. Aí você tenta de novo, tá? Claro. Que negócio foi aquele lá em cima? Eu não sei te dizer. O que foi? Não é nada. Só minha imaginação tomando conta de mim. O quê? Devia ser um cervo velho que estava com os chifres quebrados. O que houve com você lá? Eu não sei. Você disse que reconhecia o local, mas não esteve lá desde... Desde quando? Não se lembra? O pai e eu nos perdemos de você quando tinha 4 anos. Estávamos caminhando e você desapareceu. O quê? O que aconteceu? Nada, não aconteceu nada. Nós te encontramos após algumas horas. O pai estava apavorado. Sério que não se lembra de nada? Não, de nada. Você jamais gostou da mata. Ainda não gosto. O pai achava que você era gay. Como era aquela coisa besta que o pai falava? Tipo, sobre estar no escritório ou caçando? É, um dia ruim de caça sempre supera um bom dia de trabalho. Discordo totalmente dele. Mas diz muita coisa. O que deu nesses corvos? Dá para me contar o que foi aquilo? Clint, eu não sei te dizer, Adam. Eu nunca vi nada parecido com aquilo. Meu Deus! Isso não muda o fato de que temos que sair dessa maldita montanha, tá bom? Estaríamos na mesma situação se fosse um urso. Não estaríamos. Pelo menos o urso é um animal. Que seja, nós temos que ir. Fica com medo e mijar nas calças. Não vai tirar a gente dessa maldita montanha. Você nem sabe para onde estamos indo. Eu só estou tentando ir embora daqui. Para longe daqui. O que isso quer dizer? O que você quer fazer? Hã? Quer esperar que aquela coisa volte aqui? Vamos, vamos. Okay. Estamos chegando. Aqui. Tá. Mais tá um bom. Pouquinho. Mais um pouquinho. Espera um pouquinho. Aqui. Espera. Isso. Ah.
Pronto. Vem cá. Senta aqui. Aqui. Isso. Vem. Isso. Você está bem? Vai ficar bem aqui? Se você vir qualquer coisa que não seja eu, você atira, entendeu? Uh-huh. Eu volto logo. É um bom plano. Cadê seu celular? Tá no bolso da minha mochila. Oh, meu Deus. Você tá bem? Tô. Tá bom. Se puder ir rápido, vai ser ótimo. Deixa comigo. Você tá bem? Eu tô assim. Você ainda tá bem? Tô, eu tô bem. Tá, eu vou descer agora. Dessa não. Adam! Eu vi alguma coisa! O quê? Adam! Adam está vindo! Onde é que está? Eu não estou vendo nada! Adam! Está na sua frente! Atira! Atira! Oh, não! Não, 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 não! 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 Não, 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 não! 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 Não, Adam. Adam. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Thank you.
Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Ai. Meu Deus. Tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Tudo bem. Ah, meu Deus. Oh, meu Senhor. Ah, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tudo bem. Adam. Adam, você está aí. Você está aí. Adam. O que é isso? Meu Deus! Eu vou te tirar daí, eu vou te tirar. Eu não consigo, eu não consigo. Eu não consigo, eu não consigo. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, por favor.
Alô? Sophie. Alô, quem é? Sophie, sou eu. Sou eu, Clint. Eu... Clint? Isso, Sophie, Sophie. Sophie. Está me... Tá cortando a ligação. Onde você tá? Me desculpe. Desculpa pelo quê? Eu não posso deixar ele aqui. Não posso. Clint! Sophie! Não! Não! Você? Acordou? O que houve? Onde estamos? Acha que já fizemos tudo com você? Calma, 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 Adam. Fica calmo. Fica acalmada. Sou eu. Tá bom? Adam. Onde estamos? Quase de volta na caminhonete. Por quanto tempo eu apaguei? Pouco tempo. Você está bem? O que aconteceu comigo? Eu não sei dizer, com certeza. Mas está de volta aqui. Parecia que tinha uma coisa tentando me levar. E me levou, né? Ah, meu Deus. Ainda tô sentindo isso. Ah! Anda, Clint, temos que ir. Adam! Escuta, escuta, escuta! O quadriciclo. Tá sem combustível, mas teremos que andar. Só algumas horas. E você tem que descansar. Sairemos... quando amanhecer.
Mas o que é essa coisa? Cadê você? Droga! Onde ele tá? Eu não sei! Clint! Clint! Clint, o que foi? Merda! Merda! O que aconteceu? Cadê seu irmão? Ele... Ah, olha ele ali.